E a Liga dos Campeões voltou, meus amigos! Tivemos 8 jogos hoje. Infelizmente, Barcelona e Borussão ficaram em 0-0, que era o jogo que eu tava mais ansioso pra assistir, né? Chelsea perdeu, Liverpool perdeu, mas calma que tu vai ver tudo aqui no meu vídeo. Eu sou o Todd e se você ainda não me conhece, esse daqui é o meu canal e eu sempre falo sobre as últimas notícias do futebol. Agora eu tenho que te pedir aquela moral pra já deixar o like, se inscrever no canal, aproveita, ativa o sininho e também me siga lá no Instagram. E agora, sem mais enrolações, solta a intro! E bora começar o vídeo de hoje, já logo com os 8 jogos que tivemos agora de tarde pela Champions League, abertura aí desse campeonato maravilhoso. Slavia Praga visitou a Internazionale e começou vencendo com gol de Olainka. Nicolò Barella salvou a Inter nos últimos minutos de uma derrota, marcando esse belo gol pegando de primeira. Lyon e Zenit também ficaram em 1-1, Asmon abriu o placar para os russos e Memphis Depay sofreu o pênalti e depois ele mesmo bateu para deixar tudo igual. O Valencia surpreendeu o Chelsea lá no Stamford Bridge e venceu com gol de Rodrigo Moreno, que também surpreendeu a zaga e estava livrinho para marcar o dele aos 74 minutos. O Ajax recebeu o Lille e abriu o placar com Quince Promes de cabeça. O segundo gol foi marcado por Edson Álvares, e quem completou os 3-0 foi Tagliafico de cabeça. Napoli recebeu o Liverpool lá no São Paulo, e quem abriu o placar foi Dries Mertens de pênalti. O segundo gol saiu após uma falha de Van Dijk, um dos raros momentos da falha do zagueirão holandês, que deu um passe para Fernando Llorente marcar o segundo gol do Napoli. Benfica recebeu o Leipzig e Timo Werner mostrou que realmente essa temporada tá jogando muita bola. Ele abriu o placar aos 69 minutos e ele mesmo apareceu para marcar de novo 9 minutos depois. Harry Seferovic apareceu para diminuir o placar aos 84 minutos e assim o Leipzig começou com o pé direito, vencendo por 2-1. Borussia recebeu o Barcelona e o jogo ficou em 0-0. O primeiro tempo foi bem morno, mas o segundo teve um pouquinho mais de emoção. Primeiro, Luis Suárez fez essa bela jogada, que parou nas mãos de Burke. Depois, Nelson Semedo ainda fez pênalti em Jadon Sancho e Marco Reus cobrou. Ter Stegen fez uma defesaça. E depois ainda teve esse torpedo de Julian Brandt, que explodiu na trave. O Red Bull Salzburg goleou o Genk por 6-2. Haaland abriu o placar aos 2 minutos, ele mesmo apareceu para marcar o segundo gol. Juan Hee-chan ampliou para a equipe do Salzburg. Lukumi diminuiu para o Genk, Haaland apareceu de novo para completar o seu hat-trick. Aos 47 do primeiro tempo, Szoboszlai apareceu para marcar o 5º gol do Salzburg. Aí no segundo, Samata diminuiu novamente para o Genk e Andreas Ulmer completou o passeio por 6-2. O árbitro Leandro Voaden captou o jogo entre Paysandu e Náutico pela Série C, onde o Timbu passou de fase nos pênaltis, se tornou persona non grata em Belém. Isso daí foi aprovado na Câmara dos Vereadores, que falaram que o Paysandu foi roubado, lembrando que o clube tenta a anulação do jogo lá no STJD. Mais da metade dos clubes da Série A do Campeonato Brasileiro pedem algumas mudanças no VAR. O principal pedido é a liberação do vídeo das imagens revistas pela cabine e também do áudio entre a conversa do árbitro, auxiliares e a cabine do VAR. Diego Pituca sofreu uma entorse no tornozelo durante o treino de ontem e já é desfalque para o Santos contra o Grêmio no próximo sábado. Flamengo vem embalado e agora empatou com o Cruzeiro no quesito de mais gols durante o primeiro turno do Campeonato Brasileiro, chegando ao total de 42, igualando a Raposa na temporada 2003. Fred Guarín pode ser o substituto de Cuéllar no Flamengo. Segundo o Globoesporte.com, o clube já está negociando com o colombiano que está sem clube desde que deixou o Shanghai Shenhua. Seu nome já foi aprovado por Jorge Jesus e o Flamengo quer fechar a contratação logo para poder inscrevê-lo para a semifinal da Copa Libertadores. E o contrato oferecido ao jogador será até o final de 2020. Ourinho e Lucas Claro fizeram exames médicos no Fluminense e foram aprovados. Eles assinarão contrato nesta semana e serão anunciados. Lembrando que o Flu não gastou nada, já que os dois estavam sem clube. A seleção do Brasil disputará 2 amistosos em outubro, um no dia 10 e um no dia 13. E a CBF agora confirmou os 2 adversários. Serão Senegal e Nigéria.
A convocação será na próxima sexta-feira e os clubes brasileiros que tiverem aí jogadores convocados perderão seus atletas por duas rodadas do Campeonato Brasileiro. O jovem Ansu Fati, de apenas 16 anos, é a principal sensação do Barcelona neste início de temporada e hoje se tornou o jogador mais jovem da história do clube a jogar a Liga dos Campeões. O Mundo Deportivo divulgou que ele assinou um contrato até 2022 e a sua multa rescisória é de 100 milhões de euros. O salário recebido, caso ele passe a maior parte da temporada como reserva, é de 300 mil euros e caso seja titular, o salário sobe para 1 milhão de euros. Lembrando que, além disso, ele ainda levou um bônus de 700 mil euros pela assinatura do contrato. Zlatan Ibrahimovic disse que é o melhor jogador que já jogou na MLS. Se liga aí nas palavras do mito. I think I'm the best ever played in MLS. And that without joking. Why? Did you have you been looking for the 2 years I've been playing? Or in Sweden they don't show the games. Zlatan, do you not think you need to win a championship before you can call yourself the best ever in the MLS? No. Eduardo Camavinga, de apenas 16 anos, que é procurado por Milan e outros grandes da Europa, foi eleito o melhor jogador do mês na Ligue 1. Após o Manchester City perder a Aymeric Laporte por 6 meses devido à lesão, agora o pesadelo defensivo de Guardiola aumentou, já que o clube comunicou hoje que John Stones se lesionou no treinamento e fica fora por 5 semanas. Segundo o jornal A Bola, Bruno Fernandes, que é procurado por Manchester United e Real Madrid, deve assinar uma renovação de contrato e receberá 4 milhões de euros de salário por temporada. O Tribunal Arbitral do Esporte reduziu a pena de Neymar na Liga dos Campeões de 3 para 2 jogos. Sendo assim, ele retorna somente na terceira rodada contra o Clube Brugge no dia 22 de outubro. O Paris Saint-Germain estreia amanhã na Liga dos Campeões contra o Real Madrid no Parque dos Príncipes. E o técnico Thomas Tuchel não poderá contar com seu trio ofensivo titular, já que Neymar, como falei na última notícia, está punido e não pode jogar. Kylian Mbappé ainda não se recuperou de lesão e está fora do confronto. E Edinson Cavani é mais um que está cortado também por lesão. Já do lado do Real Madrid, o lateral esquerdo Marcelo está cortado do jogo, pois sofreu uma lesão nas costas no jogo de sábado contra o Levante. Mas o Real ainda levou aí vários brasileiros. Casemiro, Éder Militão, Vinícius Júnior e Rodrigo estão relacionados e já viajaram com o elenco. Após o Real Madrid mostrar interesse em Virgil van Dijk para a próxima temporada, hoje o jornal Daily Star detalhou que o Barcelona também quer o holandês para reforçar a sua zaga e estuda fazer um alto investimento pelo jogador. Lembrando que van Dijk já falou alguns dias atrás que não tem desejo em sair do Liverpool e o clube já trabalha numa renovação de contrato. A troca entre Pogba e Toni Kroos teve um novo capítulo hoje. Segundo o jornal Bild, o Real estuda incluir o meio-campista, mas a proposta aí em dinheiro oferecida seria bem abaixo do que o Manchester United deseja. E a proposta seria a seguinte: 20 milhões de euros e mais o passe de Toni Kroos pela chegada de Paul Pogba. Lembrando que o United inicialmente queria o passe do alemão e mais de 100 milhões de euros no negócio. De acordo com o Cautio Mercato, Borussia Dortmund continua na luta para comprar jovens promessas, assim como fez com Jadon Sancho. E o clube agora está de olho em Sandro Tonali do Brescia, que é muito comparado com Pirlo. O problema é que Ajax e vários clubes da Inglaterra também estão de olho no jogador. United está de olho em 2 nomes para seu ataque em janeiro. Primeiro é do atacante Muriqi do Fenerbahçe e depois é de Callum Wilson lá do Bournemouth. É o que divulga o jornal Express. Bom, galera, essa aqui foi mais uma edição do Todd News. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui que time te decepcionou na estreia aqui da Liga dos Campeões, tá? Que time que você achou aí que ia começar já com o pé direito, marcando muito gol e começou ao contrário, né? Muita gente achou que o Liverpool ia vencer o Napoli, que o Barcelona ia vencer também o Borussia Dortmund. E não foi bem assim, né? Um jogo ficou no empate, o outro aí, o Napoli surpreendeu e venceu por 2-0. O Napoli tá jogando muita bola também no italiano e mostrou que vem forte na Liga dos Campeões. Comentem sobre tudo, se Virgil van Dijk decidisse ir embora do Liverpool, aonde que seria melhor pra ele ficar aí no futuro? Barcelona ou Real Madrid? Qual clube teria mais a cara aí do holandês, tá? Ou melhor, qual clube necessita mais de um zagueirão top igual o van Dijk? Comentem sobre tudo, bora bater um papo, deixa suas opiniões nos comentários. Tamo junto, valeu!
Falou!